Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, Mãe de Deus, Nossa Mãe, Mãe dos discípulos de Jesus, Mãe daqueles que são batizados e que se prepara para a grande festa desta Mãe que é padroeira do Brasil, aquela que acolhe cada peregrina no amor. E aqui, dedicando a nossa oração neste tempo solene em preparação para a festa, nós colocamos nas mãos de Maria a esperança. E as novenas estão nos convidando no tema principal, ali, Mãe Aparecida, né? Peregrinos da esperança, somos peregrinos da esperança, somos convidados a ser esperança, a ser amor, misericórdia, reconciliação, portadores da justiça, da paz e do amor misericordioso. Por isso, nós queremos também ser aquele portador do dia de hoje no tema, né? Somos missionários da copiosa redenção. E com Maria, nós queremos iniciar então nossa celebração e acolher a imagem de Nossa Senhora, Mãe Aparecida, Rainha e Padroeira do nosso Brasil, cantando bem bonito. Bom dia! Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Para sempre seja louvado! Um bom dia para você que abre a porta do seu lar, da sua casa, para receber logo de manhã essa presença maternal de Maria, que traz a divindade do Filho Jesus, imprimindo em nós o desejo de uma vida nova, em paz. E ali, então, juntamos a nossa voz em oração. Então, obrigado por nos deixar fazer parte da sua família nesta Santa Missa. E queridos peregrinos, sejam todos bem-vindos, vindo de todos os recantos do nosso querido Brasil, da mesma forma, com amor, o santuário, em nome dos missionários redentoristas, nosso reitor, acolhemos você, acolhemos a sua romaria, a sua peregrinação, porque somos peregrinos do amor e queremos voltar para casa. Então, com esta missão de ser portador desta fé que tão grande dedicamos à Mãe de Deus neste Santuário Nacional. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Em Maria, Mãe do meu Senhor, em Maria, Mãe do nosso Senhor, queremos depositar nesta manhã os pedidos de graças, principalmente de ter a coragem de olhar para o coração, reconhecer as falhas, os limites, os defeitos e pedir
a intercessão dela para que o Filho Jesus olhe com carinho e nos dê a sua misericórdia. Transformando o nosso ser, queremos dar testemunho da nossa fé cantando o salmo, ou cantando o ato penitencial. Senhor, Filho de Deus, que nascendo da Virgem Maria, vos fizestes nosso irmão, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Levantando sua mão lá no alto, Senhor. Do homem que conheceis e compreendeis nossa fraqueza, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo. Senhor, Filho de Deus, primogênito do Pai, que fazeis de nós uma só família, tende piedade de nós. Com suas mãos pedindo perdão. Senhor, tende piedade de nós. Mais uma vez. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Oremos. Cada um que trouxe o seu pedido, o seu agradecimento, que trouxe a angústia do coração, mas acreditando na alegria da graça e da vida, coloquemos esses nossos pedidos, lembrando do aniversário natalício de Dom Marcos Marian Piatek, bispo de Quari, no Amazonas, Frei Rafael Lucas da Silva, e todos os aniversariantes no dia de hoje. E vocês que estão em casa, também reze aniversário de alguém conhecido. E por todas as almas do purgatório, por todos os romeiros presentes aqui no santuário e para você aí na sua casa que nos acompanha atentamente. Ao celebrarmos a memória gloriosa da Santíssima Virgem Maria, Mãe do Senhor, vos pedimos, ó Deus, que por sua intercessão mereçamos participar nós também da plenitude da vossa graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, Ele que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo pelos séculos dos séculos. Amém. Podemos ficar todos sentados e atentamente vamos ouvir a palavra de Deus nesta liturgia da palavra. Leitura do primeiro livro das Crônicas. Naqueles dias, Davi colocou todo Israel em Jerusalém, a fim de transportar a arca do Senhor para o lugar que lhe havia preparado. Davi reuniu também os filhos de Arão e os levitas. Os filhos de Levi levaram a arca de Deus com os varais sobre os ombros, como Moisés havia mandado
de acordo com a ordem do Senhor. Davi ordenou aos chefes dos levitas que designassem seus irmãos como cantores para entoarem cânticos festivos acompanhados de instrumentos musicais, harpas, cítaros e címbalos. Tendo, pois, introduzido a arca de Deus e a colocado no meio da tenda que Davi tinha armado, ofereceram na presença de Deus holocaustos e sacrifícios pacíficos. Depois de oferecer os holocaustos e os sacrifícios pacíficos, Davi abençoou o povo em nome do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Fez a Davi um juramento, uma promessa que jamais renegará. Um herdeiro que é fruto do teu ventre, colocarei sobre o trono em teu lugar. Um herdeiro que é fruto do teu ventre, colocarei sobre o trono em teu lugar. Pois o Senhor quis para si Jerusalém e a desejou para que fosse sua morada. Eis o lugar do meu repouso para sempre. Eu fico aqui, este é o lugar que preferi. Davi, farei brotar um forte herdeiro, acenderei ao meu ungido uma lâmpada, cobrirei de confusão seus inimigos, mas sobre ele brilhará minha coroa. Um herdeiro que é fruto do teu ventre, colocarei sobre em pé, com o canto da aclamação, atentamente vamos ouvir a palavra proclamada. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naqueles dias,
Maria partiu para a região montanhosa, dirigindo-se apressadamente a uma cidade da Judéia. Entrou na casa de Zacarias e cumprimentou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança pulou no seu ventre e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Com um grande grito, exclamou: "Bendita és tu entre as mulheres e bendito é o fruto do teu ventre. Como posso merecer que a mãe do meu Senhor me venha visitar? Logo que a tua saudação chegou aos meus ouvidos, a criança pulou de alegria no meu ventre. Bem-aventurada aquela que acreditou, porque será cumprido o que o Senhor lhe prometeu." Então Maria disse: "A minha alma engrandece o Senhor, e meu espírito se alegra em Deus meu Salvador." Palavra de nossa salvação. Glória a vós, Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Bem, queridos irmãos e queridas irmãs, vocês que estão em casa participando conosco desta Santa Missa, deste momento de celebração em preparação para a festa de Nossa Senhora Aparecida, através das transmissões, através da Rede Aparecida de Comunicação, rádio, né, e a 12.com, Aparecida ao Vivo, YouTube e outros meios conectados por amor aqui na Casa da Mãe Aparecida. Queridos romeiros e romeiras, fiz a pergunta: de onde vocês são? Cada um teve aquela alegria e o desejo de manifestar: eu sou de tal lugar, eu sou daqui do sul, eu sou do norte, sou do oeste, nordeste. Mas todos nós somos irmãos quando passamos a entrar pela porta da vida e enxergar Maria lá em seu nicho. Quantas emoções, quantas alegrias estampadas em nossos olhos, quantas lágrimas caídas em agradecimento. O coração muda o ritmo, a pulsação, né? Tem alguns que ficam até com pressão alta, mas é a pressão alta do amor que vem do céu, porque Maria é a intercessora nossa em todos os momentos da nossa vida. E celebrando, preparando a festa da Padroeira do Brasil, nós estamos lá em casa acompanhando a novena. Vocês que se propuseram a estar aqui para celebrar a festa da Padroeira do Brasil, com aquele tema Maria, nós somos peregrinos da esperança. E nós entramos nesta casa porque é casa de Deus, é casa de irmãos, mas é nossa casa. Nós zelamos por ela e por isso nos sentimos à vontade, acolhidos, nos sentimos amados pela Mãe Aparecida. E ela atentamente ouve aí do seu coração o seu desejo, da mesma forma que o Filho Jesus, né, escuta e sabe o que passa diante das nossas necessidades, das desesperanças. Nós confiamos porque nós temos fé na Mãe de Jesus. E repetir as mesmas palavras de Isabel: duas mulheres se encontram. Ninguém pediu para Maria ir ao encontro da sua prima para ajudá-la, para servir no momento de espera do seu filho concebido na velhice. Ela tomou a iniciativa caridosa de ir ao encontro para servir, não porque era sua prima, mas porque era irmã. Irmã, primo, irmã, servidor, irmã, participando da graça, da salvação, da redenção. Por isso, hoje, nós somos convidados a rezar juntamente com Maria, né, e dizer: Mãe do meu Senhor, como posso que a mãe do meu Senhor me venha visitar?
E nós podemos repetir: como posso que a mãe do meu Senhor me acolha como filho e como filha? Como posso que a mãe do meu Senhor atenda os meus pedidos, atenda os meus lamentos, atenda as minhas dificuldades, atenda ali a minha enfermidade, a cura para a minha enfermidade? Ali então se encheu de alegria, e o coração de Isabel encheu-se da força do Espírito Santo. E hoje nós somos, lembramos que ao chegar aqui, ao passar esse tempo de retiro no Santuário Nacional, nós somos portadores desta graça da Mãe do Senhor, que vem ao encontro, que vem nos visitar, que vem nos encontrar. E aquele com fé, com confiança, que é portador daquele que apresenta os seus pedidos, mas daqueles que recebem também a missão, é aquele que leva junto a bênção, a copiosa redenção prometida por aqueles, por nosso Senhor Jesus, que é aqueles que são fiéis ao plano de amor, aqueles que comungam da mesma paz, da mesma esperança, né? Que colabora com o ato de perdoar, dar a paz para o outro, permitir que o outro tenha paz. E, para isso, é preciso zelar, então, pela casa do meu Senhor. Aqui é a casa da Mãe Aparecida. Cada um vem e contribui com o seu dispor, a sua generosidade, o seu amor, né? Dedicando e cuidando da casa comum, como dizia o nosso bispo ontem à noite. Então, queridos, celebrando Maria, Mãe do meu Senhor, é reconhecer que ela é escolhida por Deus. Antes de todos os tempos, ela já foi destinada, destinada entre aspas, ela foi escolhida por Deus para ser a Mãe do Salvador, a Mãe do Redentor. E ela nos dá a fonte da copiosa redenção que está nele, porque ele é misericordioso e esta mãe do meu Senhor é mãe da misericórdia. Ele vê antes da nossa manifestação o que já está acontecendo no nosso meio, na nossa vida, no nosso relacionamento, na nossa falta de unidade. Ele enxerga melhor e abençoa cada um e imprime nele a força do Espírito Santo para o discernimento. Nós estamos aqui em Romaria, em peregrinação, somos peregrinos da esperança para ter discernimento em nossos momentos difíceis. A mãe atende, mas a mãe nos leva ao Filho Jesus Cristo, e o Filho, ele acolhe o pedido desta mãe, que olha com carinho por todos nós, em casa e aqui no santuário. Peça à mãe que o Filho Jesus atende. Tá bom? Vamos com confiança passar este dia e dizendo: Senhor, obrigado pela mãe que nos destes, obrigado por esta nossa mãe querida que está no céu e que nos acolhe aqui, sinal de esperança e sinal de prosperidade para o nosso povo brasileiro. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Queridos, agora vamos juntos apresentar diante do Senhor as nossas preces comunitárias. E a cada pedido nós vamos juntos responder: por Maria, Mãe de Jesus, ouvi-nos, Senhor, todos. Por Maria, Mãe de Jesus, ouvi-nos, Senhor. Guardai aos ministros da vossa Igreja e todos os cristãos que se comprometem com a verdade do vosso reino, para que sejam sinais transparentes do vosso amor e da vossa misericórdia. Por Maria, Mãe de Jesus, ouvi-nos, Senhor. Fazei que se prolongue nos jovens, nas crianças, nas famílias e em cada comunidade a obra de amor que iniciastes em Maria, a Virgem Imaculada. Por Maria, Mãe de Jesus, ouvi-nos, Senhor.
Tornai fecundo o apostolado dos cristãos leigos, dos missionários e missionárias, para que o Evangelho de Cristo encontre seu lugar em cada coração humano. Por Maria, Mãe de Jesus, ouvi-nos, Senhor. Fazei que nestes dias da novena, em louvor à padroeira do Brasil, estejamos mais atentos à mensagem de paz e amor e obediência ao que Cristo nos fala. Por Maria, Mãe de Jesus, ouvi-nos, Senhor. Ó Pai, assim como Jesus atendeu os pedidos de sua mãe nas bodas de Caná, atendei nossas súplicas e inundai nossa vida com vossa alegria e misericórdia, por Cristo nosso Senhor. Amém. Bem, queridos irmãos, chegou o momento da liturgia eucarística, o momento do nosso ofertório. Vocês que estão aqui no santuário, queridos peregrinos, vocês podem, com generosidade, participar também, colocando primeiramente o corpo, a sua vida, a sua família, com o corpo e o sangue de Cristo, né? E com generosidade, depositar também, se tiver já preparado, a sua oferta ao longo dos corredores, das colunas, que estão os cofres de madeira. Pode colocar ali, depositar a sua ajuda para o Santuário Nacional, tá? Se você estiver preparado, com generosidade, nós acolhemos e estas ofertas. E vocês que estão em casa, pode ligar 0300-210-1210, também fazendo a sua oferta, ou ligando ali o seu celular, mirando na tela que vai aparecer o QR Code, tá bom? E assim nós cantamos, acolhendo todas as ofertas feitas de coração. Irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Ao celebrarmos com alegria a memória da mãe do vosso filho, nós vos apresentamos, Senhor, este sacrifício em ação de graças. Concedei-nos por esta admirável permuta de dons, aumente em nós os frutos da redenção eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco.
Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, por vosso amado Filho Jesus Cristo. É Ele a vossa palavra pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, que se encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e adquirir para vós um povo santo, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai, todos, e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, Jesus tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicante, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade e em comunhão com o nosso Papa Francisco, com o nosso arcebispo Dom Orlando, com os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, aqui os sacerdotes, que aniversariam no dia de hoje. Lembramos também de todos os ministros do vosso povo, juntamente com aqueles que praticam, aqueles que servem como diáconos. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também que, da vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos,
Santo Afonso Maria, São Geraldo e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre, pelos séculos dos séculos. Amém, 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 amém. Com alegria, com fé, com confiança, rezemos a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Permanecei em mim e eu permanecerei em vós. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Momento da comunhão, momento em que vamos receber a Sagrada Eucaristia, a Sagrada Comunhão. Vocês que estão aqui no santuário, aproximem-se dos ministros da Eucaristia, comungue em sua frente e dê possibilidade para que o outro faça a sua comunhão. Vocês em casa podem também fazer a sua comunhão, né, espiritual, a sua comunhão caridade, seu serviço junto ao irmão que está ao seu redor. Cantemos. Ensina-nos, Maria, a
fazer o que ele disser. Tudo é possível nas tuas mãos, meu Senhor. Fazer o que ele disser, tudo é possível nas tuas mãos, meu Senhor. Oremos. Senhor, que nos alimentais com este sacramento celeste, ao celebrarmos a memória da bem-aventurada Virgem Maria, concedei-nos a graça de tomar parte do banquete do Reino dos Céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Bem, meus queridos irmãos, como de costume, todos os dias nós temos a invocação de São José. Cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltado. São José, São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Momentinho no coração, apresente as suas preces, suas necessidades, para que interceda por nós, junto ao seu Filho Jesus, este nosso Pai adotivo, Pai terreno, dado pelo Papa Francisco como o Pai nosso também, em nossas necessidades. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou seu Filho, em vós Maria depositou a sua confiança, convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-nos o Pai para nós e guiai-nos no caminho da vida. Abraçai-nos, alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo o mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós. Ele que foi tão fiel a Deus já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São José, a voz do nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixaste tudo em vossa pátria e fugiste para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus menino, ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. E nós queremos, neste momento, voltar o nosso olhar para Nossa Senhora, no dia de hoje, Maria, nossa mãe, Maria, nossa Senhora, Maria, aquela que nos acolhe, cantando, renovando em nós a consagração a ela. Da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagra a vós meus olhos. Consagra a vós meus olhos. Meus ouvidos. Meus ouvidos, minha boca. Tudo que sou. Desejo que a vós pertença, incomparável mãe, guardai-me, defendei-me como filho e propriedade vossa. E acenando para Nossa Senhora, vamos pedir a bênção cantando. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora, Mãe Milagrosa de Aparecida, Senhora da Conceição, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.
Queridos, desça sobre vós, permaneça agora e sempre, ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Levantando os dois braços para o céu, vamos saudar Nossa Senhora com uma grande salva de palma. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Mãe de Deus e Nossa! Viva Cristo! Viva São José! Viva os romeiros e romeiras de Nossa Senhora! Queridos, vocês que rezaram conosco pela Rede Aparecida de Comunicação, outros aplicativos, permaneça ligados conosco, conectados, e aproveite, reze conosco, acompanhando então as programações da TV Aparecida. E queridos irmãos, que bom que vocês estiveram rezando conosco em casa. Fique na Santa Paz de Deus, nosso canto final, e logo em seguida, a bênção dos objetos de devoção.